A rapaziada da emoção da mole porque ontem, né? No caso de antes de ontem para ontem, queimou apenas 10 milhões, 9 milhões e meio. Aí você vem hoje queimou um bilhão. E a rapaziada da emoção não entende nada porque tava criticando, falando que a queima é extremamente irrelevante. Mas do nada, assim, numa sexta-feira solzão aí pegou a noite, luazinha bonita aí. Agora sábado. E tem a notícia maravilhosa como essa. Eu acompanhei essa queima realmente. Vi a galera de transferindo é, um token para o endereço inferno endereço de onde não pode ser retirado mais. E aí, uma queima de um bi, quase um bi e meio, em apenas 24 horas. Vamos acompanhar esse post. lembrando que estará disponível na descrição para que você possa estar realizando aí uma boa leitura. Beleza? É isso, salve, salve amigos desse canal de Crypto News inscreva-se nesse canal de Crypto News inscreva-se lembrando que temos aba de membro agora disponível aí tá temos também diversos vídeos onde você pode estar tá acompanhando lá na área de membros vou estar tá postando um token extremamente também interessante né um benefício a mais aí que eu vou estar tá trazendo aí para a desse canal na descrição também está disponível aí o grupo chat do canal no telegram acredito que Yuri que fez a boa é, acertei ó acertei recorde de mais ou menos 1.300 milhões de shiba queimado mas o preço do toque permanece em declínio né permanece ali na sua postura mercado em queda mas é bom porque é a chance de quando subir numa paulada só para cima, é enorme. Shiba é um token extremamente maravilhoso. E é, a qualquer momento vai estar tá lançando seu projeto aí Metaverse, né? Vai estar tá aí lançando aí seus terrenos aí Luciano, a gente viu, a gente viu ontem na notícia maravilhosa aqui, ó, Shiba primeira fase, tá? E é isso, o rastreador de queima de criptomoedas Shibun anunciou que nas últimas 24 horas uma enorme soma de tokens foi removida de circulação. Aí, a 1 bilhão 351 milhões 643 mil Shiba Inu. É, eu queria isso na minha carteira. Essa quantidade de moeda meme aí vale mais ou menos 32 mil dólares. De acordo com a lista de transições de queimaduras publicada no site Shibun, várias transferências consecutivas se destacam do resto pelo seu tamanho. Três transições é, queimaram mais de 100 milhões de shiba, enquanto outras três moveram entre 210 milhões e 260 milhões de token para uma carteira extremamente sem saída. Aqui a imagem né, é, da transferência. É, valores altos, interessantemente, depois que o Boom Tracker publicou em Twitter sobre é, 1 bilhão e 300 mil 300 milhões, mais Twitter saíram nas últimas horas. Aí a galera começou a trabalhar a em mais um número extremamente inacreditável de queima em 24 horas. E aí o preço de Shiba continua caindo, sabe que é difícil, não é assim? realizando a boa do nada né a final 8845 perto aí de de coisas boas né apesar do toque que não foi capaz de recuperar sua alta aí ó a alta bom desde cinco de abril segundo maior toque meme vem caindo aí uma área boa de compra né e a galera já sabe porque ao mesmo tempo que tem é, venda acontecendo as baleias vão realizando e são elas aí que vão fazer o maior lucro quando o assunto é Shiba Inu. E é isso, notícia maravilhosa, rapaziada. Olha lá, um abraço para Flash que já falaram aqui, já pararam para pensar que o Foge ficou anos uh, valendo nada. No caso, o dodge né? E quem. Aguentou as quedas, ficou extremamente milionário e apaixonado também. É né? porque quando muda a sua vida é uma paixão que é instaurada, né? De Volt falando que Dozilla é scan bora lá. Paulo Sérgio falando, aham. Uhum, para o post de marketing sem máscara, os afobados criticam, fala mal, mas depois que essa moeda sai cortando zero, exemplo, Shiba. As críticas somem e vem aí os elogios e depois vem mais crítica também. Eu acho que a crítica é muito importante aí para a evolução do toque né? E é isso, rapaziada. Um abraço aí. Obrigado pelo comentário dos senhores e até o próximo vídeo. Fui.